Oi, TV, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Hoje levei vocês na loja de Shimamura, que é uma loja de roupas aqui no Japão, tá bom? E também mostrei um pouquinho por lá, fiz um tour e também provei algumas roupinhas bem japonesinhas, bem estilo japonesa. E não foi muita, porque no provador você só pode levar ter duas peças e eu já levei três. Peças de uma só, para ver se eu conseguia montar alguma coisa. E no final desse vídeo eu vou mostrar algumas comprinhas que eu fiz lá, tá bom? Espero que vocês gostem, tá bom? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, já me deixa aquele like para me ajudar, tá bom? Se inscreva no canal se for novo. E é isso, gente. Então, sim, bora pro vídeo. Bom, eu não sei como que o vídeo ficou, porque como nesses lugares não pode gravar, então eu fico, tipo, uns pouquinhos mostrando picotadinho pra vocês, tá? Mas me conta aí o que vocês acharam dos lookinhos que eu montei aí pra vocês. O lookinho verde com, acho que com a blusa que eu tinha usado, aquele verde com saia. Era um verde também, uma saia bem verdinha, bem clarinha. Eu acho que o look que eu mais vejo aqui, eu vejo um monte de mães que usam bastante desse jeito, gostam de usar moletom com saia. Eu acho bonito, mas não sei, acho que não é muito meu estilo. Mas aqui eu vou mostrar agora as minhas comprinhas que eu fiz lá. Só fiz compras na promoção, pra falar a verdade. Bom, a primeira coisa que eu peguei lá foi coisinhas íntimas da Mika. Comprei calcinha pra Mika, não vou mostrar. E comprei também essas blusas aqui, que é pra usar embaixo da roupa. E de 500 ienes, ele tava por 330. Vou abrir. Vem duas blusas dentro. Opa! Pra ela usar por baixo. Bem bonitinho, rosinha. Dá pra ela usar assim também pra dormir, né? Vem duas. Vem na cor azul
E vem na cor rosa. E achei muito baratinha, 300 ienes. Dá pra tanto usar ela pra dormir assim só. E também usa por baixo da roupa, né? Quando ela for na escola. Apesar que ela tá de folga, né? Mas quando ela for na escola já tem. Aí também lá eu peguei essa touca aqui. Essa touca não, esse boné da Reebok. Gostei muito assim, porque ele é parecido de camurça. Não sei se fala camurça, mas ele assim, ele é meio peludinho, olha aqui, dá para vocês ver. E esse daqui achei muito barato também, tava 330. Vamos ver o preço normal dele. Ah, não era tão caro, era 1.500, mas eu paguei ele 300 ienes. É que amo boné. Olha aqui. Ai, gostei. Vamos ficar de boné. Peraí, vamos tirar essa xuxinha aqui. Vamos ficar de boné. Peraí. Só precisamos ajustar esse negócio aqui. Pronto. Nossa, achei muito bonito, rosinha. Gostei muito. É bem estiloso. E por 300 ienes, gente, muito baratinho. Achei muito bom. E agora segura o coração aí, porque vou mostrar uma coisa tão bonitinha para vocês nessa sacolinha aqui, que não é nem para mim, não é nem para minhas crianças, mas olha que fofura, gente. Olha, olha que bonitinho esse sapatinho, olha. Ai, meu Deus, eu não tenho maturidade para isso. Não tenho. Muito bonitinho. Comprei esse sapatinho aqui porque tem uma colega lá no meu trabalho que ela tá grávida, né? Vai ganhar neném. Não sei se vai usar, né? Porque às vezes você dá de presente, mas a época de usar sapato passa voando que a criança nem usa sapato, na verdade. Só tem sapato assim só para guardar, que aconteceu muito com a Mica, que eu comprava muito sapato para ela. Mas esse sapatinho também estava muito baratinho, de 980, paguei apenas 300 ienes, mas eu não aguentei, falei assim, ai, não, eu não tenho nem, não tô nem grávida, tá, gente? Mas eu falei assim, é muito bonitinho, vou comprar, vou dar para ela, espero que ela goste, é muito bonitinho. E lá também peguei essa blusa de frio, que é bem simples, pra Mica. Não dá nem pra ver, né? Peraí, olha. Peguei essa blusa aqui, assim, de frio. Aqui na touca é peludinha. Vamos ver. Ah, dentro também é peludinho. Olha que legal. Gostei. Peguei pra ela 140, ó. Na verdade, só tinha 140 o tamanho, né? Como na promoção, só fica sobrando o que tem, né? E essa parte peludinha dá para você retirar. Tem uns botãozinhos aqui, ó, para você tirar. E tava super baratinho. Deixa eu ver quanto que é. Eu paguei, paguei 550 ienes e ele custava 2.000 ienes. Achei muito bom, bem quentinho. E é preto, é simples, né? Dá para ela usa com muita coisa. Geração, ó. Que bonitinho. Jump over. Gostei muito. Muito estiloso. E pra mim, além desse bonezinho aqui, eu peguei uma calça moletom. Simples, normal. Com listra aqui do lado. E essa aqui também, acho que, se não me engano, foi 500 de... De 1.500 por 550. Essa calça por dentro, olha, ela é peludinha. Eu tô com essa calça leg aqui porque eu tava fazendo exercício. Mas ela vai ficar assim, ó. Bem estilosinho. Até com essa blusa, acho que eu usaria. E vai ficar assim, ó. Né?
Muito bonito, muito bonito. E é isso, gente. Essas foram as minhas comprinhas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aqui no canal, tá bom? Não sei se esse vai ser o quarto, o quinto ou o sexto, porque já até perdi as contas já. Mas é isso, gente. Se vocês estão gostando do vídeo, me deixa o like para me ajudar a gravar mais, porque aí me motiva mais. Me deixa um comentário também o que vocês acharam, tá bom? E é isso. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!